Não há quem tenha vencido sem ter caído muitas vezes. Não há glória alguma em nunca cair. Não há porque isso não existe. Mas alcança a vitória aquele que sabe que depois da queda tem que haver o levantar. E isso quantas vezes for preciso. O vencedor aprende com as quedas. O vencedor sabe que a falta das estrelas é resultado de um céu nublado. As estrelas não aparecem, mas estão sempre lá. E voltarão a brilhar depois que a chuva cair. Nenhuma chuva dura para sempre. Não há noite que não traga aurora. Não há queda da qual não se possa levantar. Vamos!